um Frankenstein, um monstro, para assustar a todos. Depois eles diminuem um pouco para permitir a aprovação. Só pode isso, ser isso. Porque senão, pessoal, é desobediência civil. E o nosso povo não é bobo. E eu queria agora olhar aqui e falar, nesses minutos que me restam, presidente, nesse caso, não tem coxinha e não coxinha. Não tem é contra impeachment e a favor de impeachment. Isso pega todo mundo, pega todos. E eu, eles estão há centenas com aqueles grupos no WhatsApp, e eu não, eu deixo todo mundo entrar ali, entra dos mais variados setores, e percebo que está todo mundo brabo. Essa história de coxinha ou não coxinha, eu nunca falei. Estou falando aqui só para situar. Eu vou preferir tal o termo. Os que eram contra o impeachment e os que eram a favor do impeachment. Estão todos juntos, numa nota só. O povo não é bobo, independente da visão em relação ao impeachment. Todos são contra esse monstro. Isso é um monstro. Repito, é um crime contra a humanidade. Independente da questão ideológica, pessoal. Eu duvido que um único cidadão no país é a favor disso. Sabe quem que é a favor disso? É aqueles que já se aposentaram com 50 aninhos de idade. Que pega todo o núcleo duro, inclusive o presidente da República. Pega alguns analistas aí que estão todos aposentadozinhos e estão ganhando de novo já. Que não vão ser atingidos. Duvido, duvido. Uma única pessoa no Brasil... Eu quero saber, eu desafio botar no meu WhatsApp, você que está me ouvindo aí, esse projetinho aqui, não quero saber qual é a tua questão ideológica ou partidária. Quero saber se você é favorável a aprovar isso aqui, que vai fazer com que você se aposente depois de 80 anos de idade, ou no mínimo com mais de 70. Porque não consegue, não existe isso. Eu vejo por mim. Eu comecei a trabalhar no Senai, porque no Senai permitia, com 12 anos. Estou com 66, sempre contribuindo. Mas tu acha que no meio disso, eu que vivia lá nas fábricas, eu não fiquei alguns meses desempregado, ou 6 meses num ano, ou 2 meses no outro? Então ninguém consegue 49 direto, sempre contribuindo. E tu tem que multiplicar 49 por 12. É 49 multiplicado por 12. Como você não tem os 12 meses de cada ano, você vai ter que completar isso. Então vai ser 50 e poucos anos de contribuição para dar o correspondente a 49 por 12. Mas você vai ficar mais de 50 anos contribuindo, porque não fecha a conta. É 49 anos de contribuição, no mínimo. Eu perguntei no meu gabinete lá para eles, vocês que trabalham aqui, quem de vocês nunca ficou desempregado? Ah, eu fiquei 6 meses, eu fiquei 1 ano. Ah, uma época eu tive que estudar, então paguei também... Por os mais variados motivos, uma época fiquei no seguro-desemprego,